Sou eu, o que eu sou. Talvez eu seja o seu passado. Eu sou algo que vocês deveriam esquecer. Mas não importa o quanto você me impeça, eu sempre me vou te encontrar. Vou fazer você sentir o gosto frio das sombras do seu passado. Sempre haverá um lugar para você. Fique longe do seu passado, ou você sofrerá por